Pensa num camarada ansioso para estar aqui hoje. Aí, eu, antes de mais nada, abra sua Bíblia, por favor. Eu prometo ser bem rapidinho, que eu tô doidinho para cantar. Livro de Provérbios, capítulo 1, Provérbios 1, verso 19. Quando se localiza, sou grato a Deus por estar mais uma vez no seu altar. Se eu estou aqui, não é porque tenho, não mereço, mas a graça de Deus me alcançou. E negócio de não ter, não tem mesmo. Se eu estou aqui é pela misericórdia, pela graça. E quem me colocou aqui não foi o homem, foi Deus. Se eu prego ou canto hoje, é porque Deus me escolheu para estar aqui. Eu não vou falar queira o diabo ou não, porque a opinião dele não importa. Ele não tem vez. A gente tem uns pregadores que dão muita vez pro diabo, né? O diabo, deixa o diabo para lá. O que interessa pra gente é o céu. Aposto, é um prazer te conhecer. Eu tenho uma pergunta para fazer do senhor. Vixe, pastor, eu vi uma live. Eu falo ou não, Wesley? Que negócio é esse que eu vim do Piauí? Pastor falou assim, o apóstolo falou assim. Eu acho que esse cantor Elivelto, ele veio do Piauí. O nome dele lá era Raimundo. Pra ficar chique, ele botou Raimundo. Pastor. Eu só não te julgo porque Raimundo em inglês é Raimundo. O senhor acertou. A segunda pergunta é: por que o senhor permitiu a entrada desse camarada? Eu vi seu vídeo pregando ontem, rapaz. Faz isso comigo não. Acho que o senhor tem que dar uma olhada no McDonald's, no shopping. Já tava nervoso, o camarada chega. Vai, brincadeira, Deus abençoe, viu? Prega demais, obrigado, meu apóstolo. A Wesley, que foi me buscar lá no aeroporto, me fez dar um tour por Brasília hoje, me mostrou tudo, tudo mais. Eu já estou conhecendo a cidade de vocês já de detalhe. Sei onde fica cada prédio, o que significa. Estou quase entrando em alguns prédios por aqui. A gente é do Rio, né, irmão? Obrigado, mano. Me aceitou muito bem lá na sua casa, me tratou muito bem. Pastor Romário, obrigado. Dá a oportunidade para um neguinho de 1,5 metros. Deus lhe abençoe, o senhor, sua casa, sua família. Quantos acharam? Amós, pelo amor de Deus, cadê ele? Mano, sou seu fã. Deus lhe abençoe, viu? Você, sua casa, sua esposa. O pastor Romário falou ali: rapaz, eu acho que não vai sobrar nada para tu cantar, não. Falei: ainda bem que eu vim para pregar. A gente enrola um pouquinho e vai embora. Ó, o pessoal lá do pastor Romário. Deus lhe abençoe vocês, viu? Amanhã a gente tá junto lá. Amanhã a gente vai ganhar aquela praça para Jesus. Queira o inferno ou não, deixa o inferno para lá, a gente vai ganhar. Deus abençoe vocês. E a todos desta casa, é um prazer conhecer essa juventude. E vamos para cima que foguete não tem ré. É isso aí. Provérbios 1, verso 19, quem achou, diga amém. Eu fiquei sabendo que o povo aqui gosta de Bíblia.
comer. Verso 19 diz assim: assim é o caminho daquele que vive de cobiça, ela prenderá a alma daquele que a possui. Vou repetir: assim é o caminho daquele que vive de cobiça, ela prenderá a alma daquele que a possui. Ou você diz amém? Já fechei minha Bíblia para te mostrar que vai ser rápido. Eu sou muito carente, eu preciso da sua atenção, preciso que você participe dessa pregação. Vai estar comigo? Diga amém. Então diga comigo: tem gente que existe, mas não vive. Elivelto, que doideira é essa? Já está bugando a mensagem de início. Eu vou ser bem devagar para você entender. Eu não estou querendo bugar sua mente, mas entenda. Vamos dar um exemplo desse microfone. Porque não sei quem, em determinado momento, percebeu que aquele que falava não era escutado por toda a plateia. Por quê? Não tinha objeto desse aqui. Então ele falava, as pessoas não escutavam. Quem estava lá atrás não era devidamente alcançado ou perfeitamente ouvido. O que ele pensou? Por criar um aparelho que capta a voz do que fala, que vai poder de qualquer forma amplificar. Então, quando o microfone existiu, o que ele fez? Mesmo tom de voz que estou falando, amplificou. Ele não amplifica, ele capta. Perfeito? Então o microfone está captando a voz para que ela seja amplificada. Então quem criou o microfone disse: microfone, eu te criei para ser microfone. Não seja pedestal. Se você tentar ser pedestal, tu não vai servir, porque você está fugindo da natureza daquele que te criou. Obrigado, só o irmão que deu é. Microfone, você não é retorno. Microfone, você não é caixa. Microfone, você não é mesa. Microfone, você capta a voz. Ah, mas eu não quero captar a voz. Então tá bom, você pode existir, você só não funciona. Então tem gente que existe, mas não funciona. Tem gente que existe, mas não vive. Porque quando você diz pro seu colega: olha, eu existo porque Deus quis que eu passasse a existir, você está dizendo para quem está te ouvindo, tá? Se ele te criou para quê? Aí você diz: bom, a minha vontade de viver não está em mim. Se ela está em mim, eu sou o microfone que não amplifica. Eu existo por vontade minha. E o microfone que não amplifica, ele não presta, a gente joga fora. Agora, quando o microfone se enquadra na vontade daquele que o criou, ele está em perfeito uso. Então Deus diz para nós assim: você não tem essência em você, você tem essência aqui. Você quer viver? Não viva pelo que você acha. Você quer viver? Não viva pelo que você aparentemente acha coerente. Você vai viver pautado no meu padrão. Qual é o padrão? Está aqui, o salmista disse: lâmpada para os meus pés, luz para os meus caminhos é a tua. Então o que é se converter? É deixar de viver. Então estou pregando para um monte de gente que não vive. Você não vive mais, alguém vive você. Se alguém vive você, é sinal de que você não vive, você é escravo. Então entre você sentir e você poder fazer, existe uma vontade superior à sua, que amarra a sua, para que você possa passar a viver. Quer ver? Quero namorar, eu namoro do jeito que quero? Hã? Tem um padrão para namoro. Eu posso encaixar a mão onde eu quero na minha namorada? Posso ou não? Eu quero, mas não posso. Ou não, se o rapaz falar que não quer, eu vou me assustar, porque eu não sei, a época está estranha. Vamos deixar esse assunto para lá. Eu quero, mas não posso, é uma vontade que me controla. Eu posso casar do jeito que eu quero? Eu posso abraçar, tipo, vamos juntar nessas coisas, vamos casar? Não, posso ou não? Claro que não, porque se eu fizer isso, eu estou me desencaixando da vontade. Então, se eu me tomar fora, que não. Eu posso beber o que eu quero? Se eu beber, sou o microfone que não amplifica. Você está entendendo entre o que eu quero? Que eu posso uma vontade de ser consultada, por isso conversão isso aqui. Não vivo mais eu, mas... Porque quando você diz... Qual o nome do bairro aqui? Oi? Brunabel? Lunabel. O que você diz para Lunabel? Para você viver, você tem que deixar de viver. E quem está em Lunabel está dizendo para você: você está maluco, porque eu vivo e você não. Se para você viver é deixar de viver, para mim é o oposto, porque Deus não existe. Mas como assim não existe? Aí eles te perguntam: você já viu Deus? Hã? Deus tem reino, você já foi lá? Qual é o tamanho do trono dele? Onde que fica o trono? Já ouviu a voz dele? Aí você fica meio assustado.
Se você não estuda a Bíblia, não vem para a escola bíblica dominical, você vai acabar sendo esse socialista de iPhone. A expressão prova que Deus existe, ela é autocontraditória. Que para eu provar que isso aqui é uma aula de ciência básica para quem não gosta de estudar, que para eu provar que Deus existe, eu tenho que me enquadrar no método científico. E um dos padrões para o método científico é a observação. Preciso pegar aquilo para experimentar. Só que para eu analisar alguma coisa, eu tenho que me reduzir o padrão daquilo que está sendo analisado. Então, quem faz uma piada dessa tem que retrucar e falar: peraí, você está fazendo a pergunta errada. Obrigado, varão. Você está vendo a minha guerra aqui, né? Aí ele vai fazer: por que não? Você olha para a minha Bíblia, tem bactéria, tem germe? Ele vai dizer: tem. Você está dizendo: você está vendo? Ele vai dizer: não. Mas se eu pegar o microscópio, você fala: opa. Então você reduz a propriedade da bactéria para que você possa analisá-la. Só que Deus é incorpóreo, imaterial, indivisível. Então eu não posso provar que ele existe porque Deus não se pega. As coisas existem porque Deus a sustenta. Deus não está no mundo. Se ele está, ele tem que ser menor do que o mundo. O mundo está em Deus. Então eu não posso provar que ele existe. Eu posso evidenciar que ele está aqui. E aí a gente tem muita evidência. Mas eles dizem: prova aí que Deus existe. Aí você fica meio assustado, meio embaraçado, não consegue. Ele diz: pois é, se você crê que Deus existe, é um problema seu. Eu decidi viver a vida, e eu decidi sem regra. Enquanto você acha que tem alguém que determina na sua natureza, eu vivo sem ninguém ditar as regras. Então você quer beber, não pode, eu quero e bebo. Você quer fumar, não pode, eu quero e fumo. Você tem vontade de ir para a resenha, eu tenho até carteirinha de sócio. Você tem vontade de postar foto de pijaminha para ganhar curtida, eu posso. Você está entendendo? Quem está em Lunabel está dizendo: eu quero, eu posso. Você está aqui dentro para eu viver, eu quero, mas tem que deixar de querer, a não ser que meu querer esteja ajustado na vontade daquele que me criou. Então boa parte do tempo você passa frustrado. Como é que é a sua vida de sexta-feira? Você faz o quê? Fala para mim. Faz o quê, sexta-feira? Hã? Pode falar, fica com medo não. Tem gente que fala assim: nada. Tem o quê sexta-feira aqui na igreja? Nada? Qual o dia de culto aqui? Quinta-feira você vem para a igreja que horas? 7 horas. Sai daqui que horas? Quando você sai daqui, você vai direto para onde? Casa. Domingo você faz o quê? Escola dominical, pelo menos lá no Rio. Escola dominical, para quem gosta de acordar cedo. Aí tu volta para almoçar, aquele arroz soltinho, a coca que tem que ter na mesa. Esqueça. Negócio que não tem coca não é de Deus, não. É. Aí o culto começa que horas? 7? Termina que horas? Acabou o domingo, sim ou não? E você volta depois para onde? Para casa. Na segunda-feira, qual é o teu papo no WhatsApp? Da casa para a igreja. Da igreja para casa. Pegou quem? Só na Bíblia. E quem está em Lunabel está dizendo: eu passei o rodo, fui pastor, estou virado, nem para casa fui, vim direto da balada para o trabalho, bebi a bebida muito louca. E você? Só da água do Espírito Santo e uma Coca-Cola. Está entendendo o que eu estou dizendo? Quem é que vive melhor? Nós ou Lunabel? Quem? Meio frustrado desse jeito. Salomão tem uma resposta. Mas você está tão desanimado, eu acho que eu já posso parar de pregar aqui, né, pastor? Quem quer ouvir ainda, diga amém. Vamos lá. O que Provérbios propõe? O livro de Provérbios é um livro de justiça retributiva. Então são sabedorias propostas para o cotidiano. O que seria essa justiça retributiva? Para toda decisão que eu tomo ao longo da vida, existe o ônus e o bônus. Preste atenção que isso aqui é extraordinário. Obrigado. Para Salomão, tudo que você decidir acarreta uma consequência. Quem mora em Lunabel diz: eu não acredito em Deus, existe uma consequência. Para quem mora em Lunabel diz: eu creio em Deus, existe uma outra consequência. Mas qual é a consequência daquele que diz que não vive para Deus? Ele menta a existência de uma vida espiritual. Sim ou não? Perfeito, preste atenção. Então para quem está em Lunabel, viver é isso aqui: calçar, vestir, comer, beber e curtir. Só isso. Só se dá no físico. Não tem esse negócio de sentir a presença. Tem nada disso. Para viver isso aqui: calçar, vestir, comer, beber, curtir e viver. A pergunta do dia a dia é: o que eu estou calçando, o que eu estou vestindo, o que eu estou comendo, o que eu estou bebendo, o que eu estou curtindo?
E eles dizem que isto é ser feliz, porque você não tem liberdade para fazer daquilo que eu estou sentindo, eu sou frustrado. Frustrado não pode festejar. Então eles dizem, isso aqui que é vida. Eu calço o que eu quero, visto o que eu quero, bebo como que eu quero e culto o que eu quero. E você? Que aí não pode. Mas para toda decisão existe um ônus. E qual é o ônus? Está aqui, a gente leu. Assim é o caminho daquele que vive de cobiça. Ela prenderá a alma daqueles que a possui. O que é cobiça? É um desejo desenfreado por fama, beleza, etc. e tal. O que é a palavra ali, possuir? A palavra possuir no hebraico ali é batizar. Batizar significa quebrar. E alma no hebraico ali é nefesh. Nefesh não é um pedaço, eu divido por inteiro. Então o que Salomão está dizendo? Quem disse que Deus não existe, nunca está em pé. Porque o jeito que ele vive está quebrando a alma dele. Vai ficar mais claro. Eu namorei por cota. Não sou bonito. Entrei na fila da cota e namorei. Minha namorada era bonita. Por isso que tinha esperança de meu filho nascer gato. Mas quem não tem beleza tem que ter talento. Ó, irmão, é. Quem tá solteiro aqui, levanta a mão. Quem tá solteiro. O varão levantou as duas. Varão, sede vermelho. Você quer conquistar a varoa? Não dê flor. Mulher não gosta de flor. Quem gosta de flor é defunto, escuta. Mulher gosta de ser lembrada. Se você lembrar dela, ela vai ficar feliz. Mulher gosta de comer sem peso na consciência. Olha aí Deus falando, né? Mulher gosta de sapato e roupa, vai por mim. Não é que você é feio, você é rústico. Você é cosplay de Shrek, vai. Cosplay de Shrek. Ó, essa menina, geralmente ela tem o Instagram dela. Quem me escuta, diga amém. Você vai entender agora. Aí você vai ver lá quem ela segue. Aí você vê lá, roupa, sapato, bolsa. TikTok, vestido e o cantor. E maquiagem. E uma atriz de novela. Então essa mulher, ela sabe pedir. Vai me falar que ela não diz assim às vezes. Ai, amor. Eu seria tão feliz se você me desse aquele sapato. No hebraico ela está dizendo. Se você não me der, você vai dormir no sofá. Como você é estudante de hebraico, você capta ideia, compra o sapato. Só que você compra o sapato iludido que a sua esposa será feliz. Então você dá o sapato para ela dizendo, a minha esposa é feliz. Só que ser feliz não se altera, porque aquilo que é não modifica. Felicidade não é um estado, felicidade é ser. Eu sou negro, então sou negro sempre. Dá para mudar, dá para ser branco. Dá para dar uma de Michael Jackson do nada. Não dá. Sou negro. Só tem negro, só tem branco. Eu sou dessa opinião. Depois de negro, não dá pra ser outra coisa. Agora, alegria é um estado da felicidade. Ela deveria pedir assim, ó. Amor, seria tão alegre. Por que alegre e não feliz? Porque daqui 3 meses o espírito maligno possui o logo daquela marca, lança a nova coleção. Não, a nova coleção, a felicidade da sua esposa tem que ser renovada. O que eu tô falando? Que quem tá em Lunabel diz eu sou feliz, você não. Porque eu calço o que eu quero, visto o que eu quero, pego o que eu quero, faço da minha vida bem o que eu quero, cheiro o que eu quero, fumo o que eu quero, faço da minha vida bem o que eu quero. Porque o inferno aqui mesmo, esse papo de Deus não existe. Ele está depositando uma felicidade tópica naquilo que é transitório. E tudo aquilo que passa não se sustenta. Se não se sustenta, não é ser. É um estado. Então, como roupa passa, a cachaça também passa, a balada também passa, a curtição também passa. Tudo vai se passando. É por isso que quanto mais a sociedade avança, mais longe de Deus o povo está ficando. E quanto mais longe de Deus o povo está ficando, já tem gente querendo chamada de elex, homem querendo ser mulher, chamada de homem trans, mulher trans, homem não sei o que lá, homem banana, mulher morcego, homem girafa, homem dragão. Cada um quer ser o que quer. O mundo está completamente maluco e as pessoas estão dizendo, isso aqui é quer viver. Quanto mais eles fazem com a vida o que querem, quanto mais tem microfone querendo ser caixa,
altar. Quanto mais esse microfone queiram de ser altar, em vez da felicidade aparecer, a depressão está atingindo conta das doenças mundiais. Mas você é completamente esquisito. Você vem pra cá em plena sexta-feira, não tem cachaça, não tem cocaína, ninguém desce na boca da garrafa, ninguém faz quadradinho de 4, nem de 8, nem de 18, nem de 22. Aqui é joelho no chão, trabalho com o Espírito Santo e vestido de santidade. Em vez de você estar aqui reclamando, murmurando, cabisbaixo, alguns estão, mas eu respeito, porque tem gente que acha que culto é pautado no que ele sente. Se você acha que um teatro pode fazer sentir alguma coisa, você vem no lugar errado. Mas eu vi que a grande maioria sabe que está aqui e a quem está adorando. E pelo que eu vi, mesmo guardando a virgindade, mesmo não passando a mão na namorada, você está aqui pulando, glorificando e ofertando ao rei. Tem alguma coisa errada. Porque você é muito esquisito. Você pode me ajudar a pregar? Eu já estou terminando. Chacoalho. Não me acostumem mal. Não me deem corda. Chacoalhe o ombro do irmão que está do seu lado. Diga para ele assim, ó: você é muito esquisito. Não é na esquisitice de ser feio, calma. Só pode, meu pastor. Por que só pode, Amós? Porque o grito de prazer está associado à satisfação de desejo. Tá comigo ou não? Tá comigo ou não? Amém? Isso aqui é lá no Rio de Janeiro, tá? Se tivesse tocando forró até meia-noite, ninguém lá chama a polícia. Mas se a igreja passar das 10, às 9h30 a polícia já está na porta da igreja. Porque eles não associam. Como é que você pode gritar tanto sem ter satisfação de prazer? Não encaixa. Se tiver cachaça, forró, esse demônio de Rita, pode. Mas aqui não tem nada disso, então para que gritar? O que você tem que eles não têm? Se você pode menos e vive mais. E eles podem tudo e vivem menos. Tem um pó que sai da terra. Deus faz o homem do pó da terra e sopra no homem o fôlego de vida. A palavra soprar equivale ali no hebraico ali como insuflar. A palavra insuflar significa fazer algo penetrar por meio do sopro. Quando Deus sopra em Adão, Deus está dizendo: eu quero que entre você o que está saindo de dentro de mim, porque só pode soprar aquilo que sai de dentro. Pô, ainda bem que alguém pegou. Obrigado. Eu achei que eu estava sozinho aqui. Adão vai casar? Vai. Adão terá filhos? Terá. Adão vai desfrutar do jardim? Vai. Só que Deus está dizendo: antes que você experimente o que é beijar na boca, o que é vida sexual, o que é casar, o que é ter filho, eu vou te pegar nu para te mostrar que te dá vida. Não é aquilo que te veste, não é o teu sapato que te dá vida, não é a rua que você mora que te dá vida. O que te dá vida é isso aqui. Deixa entrar em você. Wesley, eu entendi. Entendeu o quê? Que eu não preciso forçar movimento. Eu entendo o jovem que vem pra cá e não dá glória a Deus. Eu entendo, é constrangedor. É correto, tá, o pessoal que gasta 10 mil reais em som de carro, vai pra um posto de gasolina e erguer o som com a música nojenta, que nem uma música, é uma frase sexual explícita, mas eles podem fazer barulho. Você dá glória a Deus, é trouxa. Não, eles estão certos. Já está errado de torcer pro Vasco. Não tenho medo não, que eu sou melhor do Rio. Mas gasta 100 reais para ir pro São Januário ficar gritando. Mas dá glória a Deus aqui, é fanatismo. Não, ei, ei.
Eles estão certos, a gente que está errado, de Premarquês de Sapucaí, ficar se requebrando 40 minutos com uma fantasia que só tapa o ombro, um tapa sexy, R$2.000, a um som de tambor e ficar requebrando feito lagartixa. Mas pular da cadeira, dançar no mistério, não pode, porque é constrangedor. Mas vai aí a resposta: o homem natural não entende das coisas do homem que é espiritual, mas o homem que é espiritual discerne todas as coisas. E de nada é discernido. Deixa eu te explicar o que está acontecendo aqui. Eu não sei se você nasceu no evangelho, mas para quem não nasceu percebe: quanto mais no pecado vivia, mais barulhento ele era. Quanto mais no pecado estava, mais gritalhão ele é. Por quê? Porque ele chega aqui achando que a vodka vira, achando que a noitada era vida, achando que a marca de roupa que ele usava era vida. Mas nada disso saciava a alma. Durava uma madrugada e na segunda-feira estava vazio de novo. Durava uma madrugada e na segunda-feira estava vazio de novo. Aí ele entrou na igreja do apóstolo, o apóstolo perguntou: quem quer receber aquilo que te traz felicidade de verdade? Você levantou a mão. Quando você levantou a mão e veio até aqui à frente, Deus olhou para você e disse: eu tenho poder de dar um casamento, só não vou te dar agora. Eu tenho poder de dar uma casa, só não vou te dar agora. E o que que tu vai me dar agora? Aquilo que te faz viver de verdade. Levanta a mão mais alto que você. Tô esquentando. Subiu um calor aqui. Levanta a sua mão mais alto que você puder, pelo amor de Deus. Sustenta a tua mão aí no alto. Eu não sei como será o seu final de ano de 2021. Deus não me deu visão de raio-x nem bola de cristal. Eu não sei, não sei mesmo. Eu só sei de uma coisa, isso eu te garanto: que o efeito da cachaça e Lunabel vai passar, que o efeito da balada vai passar, mas a presença do Espírito Santo que está em você não passa. Se você entende essa palavra que eu estou pregando, feche a palma da tua mão e dá um grito de glória. Se água de coco, mano. Vocês estão me acostumando mal, hein? Eu vou concluir. Tô esquisito, né? Lá no Rio não tem esse negócio, não. Lá no Rio o pastor me dá água e fala assim: é o que tem. Tá repreendido. Isso é brincadeira, hein, pastor? Vai que a porta fecha lá no Rio. Vai ter que me trazer pra cá direto, pastor. Ó. Bom que a juventude comprou a ideia. Baterista também. Ó, vou concluir. Deus planta o homem no jardim. Isso aqui é magnífico. Obrigado. E sopra e diz assim pro homem: tá aqui a vida que eu tenho para você, Éden. Éden significa prazeres, delícias. O que Deus está dizendo para Adão é: a vida que eu tenho para você é uma vida deliciosa, é uma vida cheia de delícias. Só que Adão, delícia tem limite. Tá vendo aquela árvore ali? Qual? Do conhecimento do bem e do mal. Viva de todo o jardim, só não coma daquele fruto. Sabe qual é a diferença de verdade para bem e mal? É que bem é um valor alterável subjetivo. Verdade não muda. Lei da gravidade é verdade. O que se aplica aqui se aplica lá na China. Bem e mal não. O que é bom para mim não é bom para você. O que é bom para você não é bom para mim. O que é bom para mim hoje eu não sei se é bom amanhã. Então bem e mal é muito difícil, porque se eu sei o que é bom agora, daqui a pouco eu não sei mais se é bom. Então o que Deus está dizendo é: viva, mas não arrisque saber o que é bom sozinho. Entrega teu caminho para mim. Porque enquanto eu apontar o que é bom ou ruim, você capta e amplifica. Só que quando terminar essa imersão aqui, a serpente espera ali fora. Eu não sou como alguns pregadores pentecostais que diz que a cobra quer entrar no teu... Ela não precisa disso. Porque cobra tem veneno na presa. Ela só quer o teu ouvido. Ela vai dizer: Eva,
Imersão terminou, né? É, terminou. Elvio que pregou lá. O que pregou lá? O que você está vivendo? É. Estão mentindo para você. Que isso? É. Apóstolo tem medo que você saia da igreja. Não. Ele não disse isso. Ele disse que eu posso viver de tudo do jardim. Eu posso surfar, posso fazer academia, posso fazer esporte, posso ir para a praia. Eu só não passar do limite. Aí vai dizer, mas aí que é bom. Qual é a tua idade? 16? Você nunca nem pregou? Vambora! Ela vai falar, peraí, serpente. Eu vou, hein? Duvido que você vai morrer. Eva comeu, comeu significa que tem analisada. Tira o bem mal da mão de Deus e diz, deixa comigo. Não morreu. Essa frase aqui, pastor apóstolo, ninguém vai dar glória. Ninguém a nós. Ninguém. Ela quer me contrariar, eu não gostei dessa irmã não, hein? Quem peca tem sucesso, quer compartilhar. Falei? Adão, que foi? Fala baixo, senão ele te escuta. Você estava onde, Ana? Eu fui para a resenha. Mentira, de shortinho e tudo. E aí? Tô viva. Se você foi, aqui eu mato no peito, aqui é cria. Vambora. Duvido que você vai morrer, Adão. Só que meu tio desse mar, ele diz algo incrível. Eu levo isso para a minha vida. E levo para a sua também. Para cada reta de um homem, existe a curva de Deus. Eu vou repetir isso aqui. Para cada reta de um homem, existe a curva de Deus. Um dia a conta sempre chega. E quando o jorrão estourar, ninguém vai querer assumir a culpa. Foi ela, foi ele, foi eu. Me ligar, eu sou inocente. Pastor, é que me mandaram mensagem. Me ligaram. Aí Deus vai dizer, tá bom. Eu vou morrer. Não, você não vai morrer, você vai sentir dor. Porque quem tenta viver sem Deus não morre, sente dor. Vou repetir só porque tu pediu. Quem tenta viver sem Deus não morre, ele sente dor. Quer a prova que sente dor? Eu termino agora. Quer a prova? Para, vocês vão me acostumar mal, cara. Que isso, mano. Tem que cantar ainda, senão o apóstolo arranca minhas pernas aqui. Ó, você hoje é o trouxa. Você respeita a sua namorada. Eles estão aí, achando que a vida termina com 18. Daqui a pouco vai bater 30. E aí? 5 filhos, 5 mulheres diferentes. Porque ele mal cria, porque não é homem, é moleque. Dá pra avó e a esposa segurar, porque não é homem, é moleque. Aí vamos ver o currículo dele, apóstolo. Vamos ver o currículo dele. Nem ensino médio, nem conjugar verbo sabe. Nem divisão com 2 números na casa. Aí você tá apaixonadinha nesse bigodinho fino, no cabelinho na régua. Aí tu fala pra ele assim, vamos sair pra lanchar. Aí ele pergunta, quer ir aonde? No Mac. Lascou. Eu, apóstolo, posso falar? Posso? Posso, pastor Romário? Posso? Porque a gente está vivendo uma geração que não sabe fritar um ovo, mas quer namorar. Você olha pro rapaz assim, você fala, vai levar a mina pra onde? Não sei. O camarada nem trabalha e quer namorar. Tem dinheiro para pagar um podrão na rua e quer namorar, olha que doideira.
Moça, pelo amor de Deus, para de correr atrás de homem. Você não precisa de homem para ser feliz. Você precisa de Jesus. Aposto. Vocês gostam. Esses dias uma menina postou assim no meu WhatsApp. Se sentindo triste. Eu, como preocupado, eu falei, nega, o que que aconteceu? Meu namorado me deixou. Olha a frase, pois. A vida já não tem mais sentido. Eu falei, olha que doideira. Olha, agora vai doer um pouquinho. Olha que doideira. Você tem muito amor por esse rapaz. E Jesus que morreu na cruz por você, e aí? Você fala que ele é o amor da sua vida, tu posta no, todo dia no status, o povo já está cansado da foto desse rapaz. Incrível, você não posta um texto bíblico. Não posta um devocional. Mas agora, tu vê o status dela, só dá TikTok. Eu vou falar, não me entenda mal. Tem muita gente dançando, vai se tratar garoto e tem que se tratar mesmo. Ô moça, deixa eu te fazer uma pergunta. Qual foi a última vez que você deu um abraço na sua mãe? Qual foi a última vez que você disse eu te amo para o seu pai? Qual foi a última vez que você chegou em casa e abraçou seu pai dizendo eu te amo? A minha geração está hipócrita. A gente consegue dizer te amo para todos. Eu postei isso no meu Instagram, um monte de gente me xingou, eu vou repetir aqui. Eu vou ter vergonha de olhar para o meu filho e dizer que eu vivi uma geração que teve coragem de ir para a rua gritar nome de deputado, mas teve coragem de ir para a rua gritar nome de Cristo. Deixa eu concluir. Deixa eu falar. Já pensou, o povo já tá me olhando cara feio já. Senão não volta ao ar, né? Brincadeira, gente. Olha, eu sei que o Amós fez essa pergunta, mas eu preciso saber, que eu tô doidinho para cantar. Ó, quem aqui tá afastado, levanta a mão, só quero te conhecer. Não vou falar que você vai morrer, não vou falar que você vai ter um acidente de moto, você vai morrer, não tem nada disso. Tem uma pessoa aqui, quem mais? Você tá afastada? Você tá afastado. Lá atrás. Eu tô falando e nem tô contando. Deixa eu voltar. Levanta a mão quem tá afastado de novo. 1, 2, 3. Tá afastado, moça? Eu te conheço. Você não me é estranha, não, moça. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Só 8. O resto vem depois. Estão com vergonha. O resto vem depois. Olha só, vocês estão afastados. Vê se não é doideira. A gente se afasta para não vir para onde? Olha onde você está hoje. Porque já tem um hino que diz: quem já pisou no santo dos santos? Deixa eu simplificar agora. Agora o Elivelto vai... Ai. Vai dar ruim agora. O pessoal que está solteiro, imagina comigo. Deus chega para você e fala assim: tem um casamento para você. A irmã, eita glória.
Melhor desse casamento, você não vai precisar pagar nada. Só tem um porém. Ela é uma prostituta. O Eita Glória foi mais triste agora, hein? Só que isso acontece aqui. No livro de Oséias, capítulo de número 3. Deus olha para um profeta e diz: eu tenho um casamento para você, negão. Vai precisar pagar nada, não. Se fosse eu, teria machado, três rodadas, cambalhota, mortal. Pagar nada, meu parceiro. Mas ela é uma prostituta. O profeta diz: tá bom, ok, se é tu que tá mandando, eu vou. Ele pega uma aliança, bota no dedo dela e diz: olha só, a partir de hoje, você é minha noiva, sou seu noivo, você não precisa mais voltar pra sua vida. Quer ir pro MEC depois do culto? Eu pago. Quer uma melissa que custa o IPVA de um carro? Eu peço. Você não precisa voltar para sua imoralidade. Ela, pois bem, aceitou, pum, pá, estamos casados agora. Só que a Bíblia diz que essa mulher traiu Oséias. Sabe o que Oséias faz, irmão? Pega ela pela mão, bota ela dentro de casa e diz: está perdoada. Glória a Deus, porque não é contigo, irmão. Eu sou sincero, não sou hipócrita, não. Se é comigo, fala tu, dando uma melissa por mês. Meio que todo final de semana a mina me trai. Eu falo: até te perdoo, mas é você lá? Sim ou não? Ah, tá. Eu preguei isso uma vez, a irmã falou: eu perdoaria. Eu falo: ah, que a senhora não passou ainda. Ai, que raiva dessa mulher que me deu, velho. Como é que a mulher ganha de tudo e ainda trai o camarada? Não dá raiva, mano. Aí Deus falou: tá com raiva, eu vou leitor. Ele: pois é, essa mulher é você. Oséia, sou eu. Você me trai todos os dias com seus pecados. Você me trai todos os dias com seus pensamentos. E mesmo assim, te pego pela mão, te trago para dentro de casa e digo: tá perdoado. Ensinou para Oséias foi: nesse casamento aqui não tem divórcio. Qual é o símbolo do casamento? Já estou encerrando, se vocês estão cansando da minha cara. Qual é o símbolo do casamento? É uma ali? É uma ali? Para quem é de Bíblia já entendeu. Quem não é, está voando. Por isso que eu preciso desenhar. Então, quando você não quer mais ter compromisso com alguém, o que você faz? Ele diz para geral: tô solteiro. É nós na pista. Pai tá on. E roteando. Meu tiador tá até fraco, tadinho. Tô on. Mas quando você tira a aliança, quem tá de aliança pode tirar. O que que acontece? Fica o quê? Uau! Pegou, não? Você pode mostrar para todo mundo que não tem compromisso, mas a marca não te larga. Você falou para todo mundo: saí da igreja, tô afastado, vou curtir, vou sair, vou beber, vou fazer e acontecer. Só que quando alguém te viu na rua, você passou e alguém falou: a paz do Senhor. Você toda sem graça falou: o que eu faço agora? É porque a marca não te larga. Quem entende essa palavra que eu tô pregando, levanta sua mão, porque agora vai ter salvação de almas nesse lugar. Deus vai tratar de almas agora. Vai, vai. Ibarraçúria, Ibirrebaia, Tchorrebaraia. Segura. Segura que eu tô doido pra voar aqui já. Ó. Ele casa. Você não entendeu o valor desse casamento, não? A aliança foi um preço de sangue. Foi cantado aqui.
Ele venceu a morte, para que nesse dia você estivesse sentado nessa cadeira. E sabe qual é a raiva do diabo? Você tinha tudo para ficar em casa assistindo Netflix hoje. Você tinha tudo para sair para um shopping hoje. Mas preferiu, mesmo afastado, estar dentro da casa de Deus. Vai entender. É por isso que o inferno não te entende. Você está frustrada, cabisbaixa, quebrada, triste, em crise de ansiedade. Depressão não te larga. Mas você também não larga o altar. Porque quem é do altar, o altar sustenta. Pode ir para a direita, o céu vai estar lá. Vai para a esquerda, o céu vai estar lá. Vai fugir, o céu vai estar lá. Porque quem já pisou no santo dos santos, em outro lugar, não vai conseguir. Levanta a sua mão. Hoje vai ser a noite, apóstolo, que Deus vai salvar almas aqui. Fá. Feche seus olhos comigo, por favor. Eu sei que você já me ouviu cantar isso 1000 vezes. Agora vai ser 1001. Eu quero que você não cante, mas ore comigo. Porque o que Deus vai tratar de almas aqui. Me responda uma coisa de olho fechado mesmo. Igreja ou hospital, sim ou não? Sim ou não? Então você hoje entrou no consultório dos médicos dos médicos. E como todo médico, para te dar o diagnóstico, ele precisa saber o que você está sentindo. Então feche seus olhos e diz para ele o que você está sentindo. Diga: Pai, estou aqui. Desesperado por mais de ti, a tua presença, meu sustento, a tua palavra. Já tem gente chorando já. Meu alimento eu preciso ouvir a tua voz dizendo assim. Apóstolo, já tem muita gente chorando. Ouça-me dizer: vem, filho amado, vem em meus braços. Descansa. E bem seguro te conduzirei ao meu altar e ali falarei. Deus te trouxe aqui para chorar, meu. Pai, meu Pai. Há um bálsamo de Deus em cima. Meu Pai,
ele vê, eu sou jovem, tu não tem noção das coisas que eu vou ter que largar, as coisas que eu vou ter que deixar para trás. Aí é. Vai ser difícil, eu sei, largar tudo por você. Mas eu sei que quando eu pensar em desistir, você estará ao meu lado, me segurando, me assegurando de que tudo vai ficar bem. Tudo, tudo vai ficar bem se eu cair. E se eu cair, a tua mão me levanta. E se eu chorar, oh. E se eu cair, a tua mão, ela me levanta. E se eu chorar, então vem e aquieta minha alma. Fui. Me chama, me chama aí, me chama. E se eu cair, e se eu cair, e se eu cair, e se eu cair, a tua mão, ela me levantará. E se eu chorar, Deus está tratando de vida. E se eu cair, a mão dele, ela me levanta, ela me levanta, ela me levanta. Chove, correba, chove a laxúria, andorebala, candorebala, xandorebaia. Agora, quero chamar você que está afastado e sentir de Deus de estar vindo aqui à frente. Venha correndo, o céu te espera. O céu te espera. Vambora, você sabe que você tem a marca. Não vou nem ficar insistindo muito. Você sabe que Deus falou contigo. Vambora, corre pro altar. Já temos a primeira vida para Jesus. Temos a segunda vida para Jesus. Hoje aqui vai ser noite de salvação. Temos a terceira vida para Jesus. Temos a quarta vida para Jesus. Irmão, alguém abraça aquele rapaz ali. Oh, respira. É tudo que você precisa fazer nesse momento. Você foi atingido, tá sangrando, eu sei que tá doendo. E tudo que você precisa fazer não é falar, é respirar. É?
amor. Eu vou atar essa ferida, eu não posso te perder. Não posso. Eu recebi o morte do general, incrível. Ele conta com você. A gente dá um jeito, mas sofrendo você não vai ficar. Depressão não vai te ganhar não, nega. Falei tanta coisa, não me interessa. Eu não tenho nojo de você. Não é porque foi atingida que bom soldado não é. Eu sei o seu valor, sei o que enfrentou. Eu vou te ajudar a firmar os pés. Vamos, eu te levo pro acampamento. A guerra está longe de terminar. Silêncio, não digas nada, só faça respirar. Tem hora que não dá. Se não der pra cantar, se não der pra orar, não ora. Se não der pra andar, se arrasta. Só não para de respirar. O exército precisa de gente. Oh, Remaia. Eu não vou daqui a pouco. Vem cá, filho. Sabe o que eu tô fazendo isso contigo? Porque eu aprendi que escolhido não tem escolha. Eu vou repetir. Escolhido não tem escolha. Eu vou voltar para falar contigo. Fica. Olha, se a igreja não entender, eu vou falar que nem Raí Carmelo. Eu vou pular aí. Se liga comigo. Finge que a gente nem saiu. A gente tem 1, 2, 3, 4. Obrigado, é. Ó, moça, sabe por que eu te chamei aqui à frente? Eu tenho minhas doideiras com Cristo. Pastor Romário me conhece. Ele não me indicaria assim, se eu fosse uma furada. Eu tenho um negócio doido com Deus. A minha intimidade com Ele. Eu chamo Ele de negão, meu amigo, meu parceiro. É, cada um tem sua intimidade. Quando o negócio é estreito, eu falo: negão, deu ruim. O que está acontecendo? Tem um hino de Samuel Mariano que eu gosto muito. Eu gosto muito de Samuel Mariano. E esse respiro, ele cai como uma luva. Só que tem muita gente aqui, amor, que ainda está afastada e não vê aqui à frente. Me perdoe, eu quero voltar, mas me perdoe. A gente consegue gastar 40 minutos falando de voto, de oferta. Não que isso aconteceu aqui, em nome de Jesus, não entenda. Isso acontece mais no Rio. A gente consegue, apóstolo, falar lá 40 minutos, o pessoal lá gasta 40 minutos falando de voto. Mas quando se trata de alma, não é por força nem por violência. Eu estou cansado dessa geração mesquinha que se importa mais com a nota do que com a alma. Só que aqui é diferente, irmão. Aqui o que mais importa aqui não é o seu dinheiro, é a sua vida. E eu dou graças a Deus que aqui tem almas no altar. Como eu estava falando contigo, a música do Samuel Mariano, ele diz uma frase que é assim: não troque amigos de história por amigos de momento. Porque quem conhece o teu momento não tem noção da tua história. Ele vê do que você está falando essa doideira. Porque Deus te conhece. Ele sabe a razão e a ferida que fizeram dentro de você. Ele viu que te jogou para fora, não foi diabo,
foram pessoas. Pessoas que de vez em quando não entendem o nosso jeito, não entendem o nosso jeito, e a gente sabe. E o jeito que você é, você gosta das coisas pautadas, certinha, tudo tranquilo. Isso aqui tem que ser aqui, isso aqui tem que ser assim. Só que, quem é pai aqui? Levanta a mão, quem é pai? Já viu aquela saudade que você tem de seu filho? Sabe, aquela saudade que você vê sua filha longe e fala: filha, pelo amor de Deus, vem pra casa. Eu preciso de você aqui. É essa saudade que Deus tem de você. Ele tem ciúme. Eu sei que você me viu cantando esse vídeo. Mas imagina que Deus pega esse microfone e olha pra você e diga: qual é o seu nome? Oi? Denise? Fala: Denise, tudo que eu queria era falar contigo, mas tempo pra mim você não tem. Isso não é só pra Denise não, tá? Tudo que eu queria era ser seu amigo, mas o meu espaço você preencheu também. Nunca mais conversamos de madrugada, e em soluço já não ouço sua voz. Oh, que saudade. Que saudade eu tenho das nossas conversas e dos segredos que haviam entre. Fechei as portas pra ver se você lembrava de mim. Não, já não aguento mais viver nessa indiferença. Não, eu não suporto mais te ver assim. Seus trabalhos, seu WhatsApp é mais importante do que eu. Faz muito tempo que eu vi você me chamar de meu amigo. Que saudade. Que saudade eu tenho das nossas conversas. Ela pode chamar. Marquei esse encontro porque eu precisava conversar contigo. Denise, nossa amizade, é tempo de chorar e de se converter. Ainda quero ser o seu amigo de verdade. Ah, Elivelto, eu sou tão falha. Quem aplaudiria Davi pelo adultério que cometeu? É que você só lembra quando o gigante ele derrubou. Quem aplaudiria Moisés pelo assassinato que cometeu? É que você só lembra quando o mar abriu e Israel passou. Não se preocupa não, é sempre assim. O momento é o que importa. A história poucos se interessam em saber. Mas Deus te viu quando você bateu. Dá um abraço na Denise aí, vai. Bateu, chorou, insistiu. Mas Deus estava escrevendo.
Você chorando e Deus escrevendo. Você caindo e Deus escrevendo. Moça, olha pra mim, menina. Ela. Qual é o seu nome? Giovana. Giovana, você me conhece? Já me mandou mensagem? Não, né? Você crê que Deus me usa? Crê? Você crê que Deus me usa? Eu posso contar no dedo, porque é Deus quem me fala. Que é... 3, 4 vezes a depressão quase te pegou. O seu desejo, ô Giovana, é ficar trancada dentro de um quarto. Você sente que já não tem amor próprio. Precisa se enquadrar no método de alguém para ser aceita. É incrível, Wesley, que isso acontece dentro da casa de crente. E tem gente que acha que crente é super-homem. Tem gente que acha que apóstolo é super-homem, que não tem defeito, que não sente peso, que não se entristece, que isso acontece. Só que tem um porém, Giovana. A intenção do diabo era nem botar um desânimo tão grande na tua vida que nem você viria hoje. E se eu estiver falando alguma besteira em cima do altar, você pode falar, tá? Você pode dizer, aí é mentira. Se eu estiver falando mentira, pode falar. Tempo atrás, Giovana, que o diabo já colocou por vezes na sua cabeça, se joga na frente de um carro, se mata, é melhor do que continuar nesse sofrimento aí. Você não presta para ninguém, ninguém te ama, ninguém te quer, nem sua mãe fala contigo, nem seu pai gosta de você. O que você tá rindo aí? Giovana, Jesus chegou primeiro. Você tinha tudo para perder hoje, Giovana, mas Jesus chegou primeiro. No final do culto eu quero falar contigo, tá bom? Fechou, fica aí. Estenda a sua mão para cá, por favor, eu preciso encerrar. Não, ah não, não vem com esse negócio de ah não. Uma hora e meia aqui já, eu falo, ah. Tenda sua mão para cá. Isso. Feche seus olhos. E você que ficou no seu banco, diga comigo, Deus. Não, para, você está com fome, diga, Deus. Muito obrigado pelos meus irmãos que retornaram. Deus, eu quero te entregar essas vidas aqui à frente. Deus, blinda a mente e o coração. Que toda a retaliação do inferno seja repreendida. Que tudo aquilo que o diabo preparou pela vida dela seja repreendido. Dá uma nova história, um novo trajeto. E Senhor, e se alguém um dia se sentir fraco, estenda a sua mão para eles, dá força em nome de Jesus. Se você crê nisso, levanta a sua mão e aplauda o nome de Jesus. Eu agradeço a minha oportunidade.